Você quer que eu vou perguntando ou você vai falando? Não, você tem que perguntar. Pode perguntar. Então eu vou perguntar o seu nome primeiro. Benedito Pedro Lourenço. Eu sou Benedito, o senhor nasceu onde? São Bento Sapucaí Mirim. São Bento Sapucaí Mirim. É. A data que o senhor nasceu? A data que eu nasci foi 1934. O senhor tem quantos anos, você sabe? 80. Eu tenho 80 anos passando para 84. 84, é isso mesmo. Então tá certo. Sim. Seu Benedito, como que era o lugar que o senhor cresceu? O senhor lembra? Foi em São Bento, Sapucaí Mirim. Tá, mas é assim, era roça ou cidade? É, na roça. Na roça? Na roça. E como que era a casa, o senhor lembra? Era de pau-a-pique. Pau-a-pique? É, não tinha bronco. E era, o chão era de terra? Chão de terra. E coberto do quê? Pé de paia. De paia? Paia. Sapé? Sapé. Sapé. É. E o senhor nasceu nessa casa mesmo? Foi lá mesmo. A mãe contou pro senhor como que foi? De parteira, essas coisas, não? Contou que a minha mãe, quando ela morreu, mais ou menos que ela morreu faz 54 anos que ela morreu. Ela tá ali, o teu documento, ela tá ali. Faz muito tempo. Mostra até o lugar que ela ia na Aparecida. Gastava esse tempo que ia na Aparecida. Era R$1 por dia para ir lá. Quem levava aqui dentro de São Francisco, Sé Gabriel. Viu falar do Gabriel? Era caminhão. Caminhão. De Monteiro Lobato. Já vou contar certinho para o senhor a verdade. Monteiro Lobato daqui para lá, por estrada de terra. Estrada de terra. Quem fez, agora vou contar certinho para o senhor quem fez essa estrada. Quem fez essa estrada foi Davi. Pedro é daqui, é Rua Luciano José das Neves, número 370. E trouxe de Monteiro Lobato para cá, Michadão, com a turma. Eu vou na divisa de Minas. No Enxadão? No Enxadão. Mas antes passava carro de boi, não passava? Só a cavalo. Só a cavalo? Só a cavalo. Então era trilho mesmo? É, trilho só. Só a cavalo. Mas o senhor lembra desse tempo? Lembro, é do meu tempo. O senhor viu construir então? Vi. Tá certo. Então, vamos voltar pra sua casa lá, que o senhor tinha lá. O que o pai e a mãe faziam? Qual que era o trabalho do pai? Olha, trabalho do pai, ele trabalhava na roça. Trabalhava na roça para ganhar o que, filho? Nosso tempo era R$1 por dia. Mas seu pai trabalhava para outro ou trabalhava para ele? Trabalhava e ficava na roça. Um lado para o outro. Trabalhava para os outros também? Os outros, porque esse tempo não era que nem aqui não, que tinha o seu companheiro, que tinha... Aqui já estão falando a verdade. Tem a rua, tudo dessa. Não. Era trilhinho só. É. Era tudo de terra. Era de terra, passar cavalo. Uhum. Só. E hoje? Hoje está tudo diferente. Diferente. Então, mas aí o pai trabalhava. Ganhava o dinheiro. E vocês compravam a comida onde? Você lembra? Esse tempo, cada um tinha na casa. Tinha feijão, tinha arroz. Tinha capado, batei para comer. Não era que nem agora não. E hoje, tudo comprado. Uhum. A gente tá contando a verdade, que eu não tô falando mentira, que agora eu já vou contar certinho para o senhor a verdade. Quando nós trabalhávamos ali no Passumbó, você via que a Monteiro de Caliteiro encontrado lá, trabalhava 20 pessoas por dia. Para ganhar o quê? Triste R$1 por dia, se quisesse. Mas pagava no dia mesmo? Não, pagava de mês em mês. De mês, né? De mês em mês. É. É sofrido. Ui, homem do céu, vai falar a verdade pro senhor que não estou falando mentira. Sofrido mais, sofrido para valer. E o senhor começou a trabalhar com que idade? Quando eu comecei a trabalhar, eu estava com 18 anos. 18? Mas antes você não ajudava em casa, né? Ajudava na casa. É, mas é isso que eu falo. Pra fora. Ah, pra fora. Não, eu tô falando trabalhar assim e ajudar o pai e a mãe. É, ajudava o pai e a mãe, verdade. O que era que o senhor ajudava o pai e a mãe? Como eu que era? Eu ajudava a comprar as coisas pra comer, feijãozinho, arroz, coisas.
Tá, mas o que que o senhor fazia? Na enxada? Na enxada. Na enxada. Vocês não tinham vaca, nada, pra tirar um leitinho, não? Não tinha? Não. Galinha tinha? Galinha tinha. Porco também? Tinha porco também. E o senhor lembra o primeiro trabalho que o senhor fez, não? A enxada era enxada de criança ou enxada de adulto? Não, enxada de criança. Primeiro. Pequeninha, né? É, pequena. Foi, faz muitos anos. O senhor usava sapato? Não, pé no chão. Não existia chinelo. Não existia nem chinelo? Não. Quando que o senhor botou o primeiro sapato no pé? Quando eu ponhei o primeiro sapato no pé, foi quando eu casei, estava com 18 anos. E hoje, vamos conversar bem a verdade. O senhor está com esse aparelho, mas ele está explicando a verdade. Aquele tempo, no nosso tempo, o senhor conversar com uma moça, você tinha que ir na casa do pai dela, dar uma conversa com ela, você sair. Não é que nem hoje, que igual a você vê, para namorar, para casar, tem que ter, combinar com o outro, ficar um ano, dois anos, três anos junto, conversando com o outro. E daquele tempo não. Verdade? Era difícil. Difícil. Quando nós ia na Aparecida, São José dos Campos, era só triste um caminhão que levava. Zé Gabriel. Levava no carro de boi. Ah, mas não era caminhão então? Não, a pé no carro de boi, se quisesse ir. Ah, de primeiro era no carro de boi? É, de primeiro não tinha nada. Não tinha nada não. Mas aí vocês pousavam lá? Pousava. Mas vocês tinham que levar comida, coisa? Tinha que levar comida, pousava nos ranchinhos pra fora. Diz que levava lenha também? Levava tudo. Tudo no carro tudo, de boi? Tudo. É o que comia, tem que carregar tudo. Mas peraí, algum ia no carro de boi, outro ia a pé, outro ia montado? Como que era? Não, ia só no carro de boi. Só levava. Todo mundo no carro de boi? As coisas e as pessoas no carro de boi. Escola, o senhor foi em escola? Nunca fui. Nunca foi? Não. Mas não foi porque o senhor não quis ou porque o pai não deixou, porque não o tinha? O pai não deixou e eu tinha que ajudar o pai a trabalhar. Escola muito difícil. Ô, senhor Benedito, quando a pessoa ficava doente, antigamente, como fazia? Antigamente, quando fazia, daí no Monteiro Lobato, chamava tempo, tinha o doutor Tio lá, ele é um curador 100%, bom, Zizo R. Hoje o filho dele está em São José dos Campos. Eu já ouvi falar dele. Eu fui lá no escritório dele. Ele ainda falou para mim assim, você chegou a conhecer meu pai, era do nosso tempo. Ali em Monteiro Lobato, não era Monteiro Lobato, chamava Pira. Casinha, tudo de paia, não existia teia, nada. Que ranchinho. E tem mais outra ainda que eu vou contar para o senhor a verdade. Que Deus está vendo, que a gente fala e lembra lá que nosso pai está falando a verdade, não está falando mentira. O senhor vendia 60 sacos de arroz por 5 mil réis. Conta para mim quanto vale. 60 sacos pesados e Monteiro Lobato por 5 mil réis. E que levava lá. E o que comprava com isso? O senhor lembra? Comprava essas coisinhas para comer. Trocava por outras comidas? Trocava por outra comida. Por farinha. Farinha, essas coisas. Roupa. Roupa. Querosene. É. Sar. Sar, tudo. Tudo bem? E a mãe não fazia óleo de mamona? Azeite de mamona? Esse tempo fazia. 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 Mas e que usava o azeite de mamona? Pra que usava? Você lembra? O azeite de mamona era pra curar qualquer coisa, né? Qualquer coisa? É. E soltava a barriga também, não soltava? Soltava. É. É só. Limpa, né? Limpa. É. Sabão ela fazia também? Fazia. E vocês usavam esse sabão pra tomar banho ou comprava fora? Eu usava pra tomar banho, não comprava fora. Não comprava não? Não tinha pra vender. O mesmo sabão que lavava a louça? É aquilo lá. Tomava banho? Tomava banho. E tomava banho onde? Dentro da casa ou pra fora? Tomava dentro de casa, ali no banheiro qualquer. Porque aquele tempo, a casa não é dizer que tem casa que nem essa aqui, não. É pra pique.
Por uma pica. Não existiam essas casas, não. Esse é o modelo de casa que tinha agora. Faz pouco tempo. Faz pouco tempo. Mais ou menos, que eu sei que faz 40 anos. Que tem essas casas aí? É. E o banho, assim, era dentro de bacia ou era tina de madeira? Ah, tinha dentro de madeira, bacia. Tinha já bacia, já, né? É. E banheiro, como que fazia? O banheiro fazia com ele. Era fora da casa? Fora da casa. Mas tinha uma casinha ou era no mato? Casinha, uma casinha. Não, amarrava os pau lá e punha os barros ali. Fazia agachado? Agachado. Agachado. É. Papel não tinha? Não. Limpava com o quê? Limpava com o mato. Com o mato? É. Folha do mato? Folha do mato. Uhum. E hoje? E hoje, como que tá, né? É. Oh, vocês não brincavam de alguma coisa, seu Benedito? Olha, esse tempo meu, que eu não brincava, porque era só eu, meu pai e a minha mãe. Você não teve irmão? É, tinha só uma irmã. Uma irmã. É. Que morreu? É, morreu. Foi embora pra lá, pra cidade. Nunca mais vi. Foi embora pro centro do Paraná, lá morreu, ó. Mas ficou sabendo que morreu mesmo. Sabendo que morreu. Então, quer dizer que o senhor não brincava, então? Nem não, sozinho? Não brincava sozinho. Não? Não, não, não. O tempo nosso não era, não tinha brincadeira. Mas então, o que o senhor fazia quando era criança? Ficava sentado. Ficava sentado? Quando era sentado, quando era criança, ficava sentado, andava sozinho para nada, a gente ficava isso. Seu Benedito, naquele tempo não tinha rádio na sua casa, de certo? Não, não, não existia. E como vocês não contavam história? Como eu contava história com o outro conversando, porque não tinha nada, não tinha rádio, não tinha nada, não. Mas e o pai não contava os causos? O pai não gostava? Meu pai. É. História de Pedro Malazarte. Do Pedro Malazarte, eu não tenho nem certeza, eu não lembro. Não, o senhor não lembra. Não. A mãe também não contava? Não, não, não contava. Não. E assombração, tinha? Há que tempo? Eu não lembro. Não. O senhor não lembra? Não. Então o senhor nunca viu, né? Não, nunca vi. Porque se o senhor tivesse visto, ia lembrar, né? Lembrava. Não. Tá certo. As festas, vocês iam em festa? Aí ia. Vocês iam qual festa? Aí ia na festa, não, qualquer lugar. Quer dizer, igreja, tinha. Mas o senhor lembra do que era a festa? Era para santo? Era para santo. São João, Santa São Cruz? João, São João, Santo Antônio. Santo Antônio, é. São Gonçalo? São Gonçalo. Tinha essas festas? Tinha, tinha. Tinha muito. Folia de Reis tinha, não? Tinha. Tinha? Tinha. Visitava a casa dos seis? Visitava. Tinha, Folia de Reis tinha. O senhor tinha medo do palhaço? Não, não tinha nada. Não tinha medo? Tava todo esse coisão bonitinho. É. E o pai não tocava, não cantava nada? Não, não falava nada. Não. Não. Não, não. Nada. Mas vocês iam na missa? Ia. Ia? Ia. Quando era criançada, não ia na missa. Era longe? Ah, era longe. Vocês iam de a pé ou de cavalo? De a pé. Vocês tinham animal para montar, não? Não, não tinha. Não tinha. Então, quando vocês iam fazer compra, como que vocês faziam para voltar? Brasil nas costas. É. Nas costas. É. Porque quando comprava já era pouquinho, não é que nem agora. Comprava pouco? Tem pouco. Ah. Hoje vai fazer como? Tem que fazer uma compra grande para trazer, né? Sei. Antigamente trazia nas costas porque não era é muito. É verdade, é. Aqui em Santa Bárbara tem um terreno ali. O senhor chegou a falar, conhecer, Zé Luciano? Não, não sei quem é. Em cima ali. Agora mesmo foi dia passado. A minha comadre esteve aqui, passando comigo. Foi vendido 40 arqueiros de terra, está lá. 40 arqueiros de terra valeu 4 mil cruzeiros. Registrado. Hoje. Era sorteiro. Era sorteiro, ainda estava com 18 anos. Na subida do morro, que tinha uma. Até tem uma carreira de pinheiro assim que desce, que vai em cima, ela sabe. Lá uma cobra me pegou nessa perna aqui.
Fiquei 3 meses parado sem poder trabalhar. Mas como que fazia quando a cobra pegava? O que acontecia? Quando a cobra pegava, pegava a cobra, matava. O curador que curava, já vou contar certinho a verdade, hoje já morreu, Chiquinho Rosa. Era só ele que curava, ninguém curava. Ninguém. Ninguém curava o veneno da cobra. Mas como que ele fazia? O senhor lembra o que ele fazia? Ele dava remédio pra pessoa. Remédio de bebê? É. Mas benzia também, não? Benzia. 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 Mas sabia. Que quando ela me mordeu, eu nessa lá dessa perna aqui, hoje eu não governo dessa perna aqui. Porque é um problema que deu da minha. Ele me deu da parte do coração, só vem a perna mesmo inchada. Eu ando só vem galinha, arrastado por aqui, daqui lá no banco, lá em volta aqui. Uhum. Tu sabes aí. Olha, aquele tempo, não é que nem agora não, meu filho. Não é não? Pra ganhar 31 cruzeiro por dia, se quiser. Mas o senhor recuperou da mordida da cobra? Aquela vez foi recuperada. Que cobra que era? Jaracuçu. Jaracuçu. É. Mas o senhor ficou 3 meses parado? 3 meses parado, sem poder fazer nada. Mas só com o remédio do Chiquinho Rosa? Só com o remédio do Chiquinho Rosa, que era só ele que curava. Mais ninguém. Não tinha farmácia em lugar nenhum. Não existia farmácia. Não, mas lá no Buquira tinha, né? No Buquira tinha o Jesuero. Jesuero. É. Mas aí o que ele dava de remédio lá? Dose ou não? Dava dose, mas de cobra não tinha, não dava porque não tinha jeito. De cobra não tinha o que fazer? Não tinha o que fazer. E o senhor não lembra outros remédios que usava, que tinha em perto de casa, assim? De casa? É. Por exemplo, erva de Santa Maria. Isso aí tinha. Tinha? Bebia pra beber. Bebia isso? O senhor lembra pra que servia, não? Uai, servia pra qualquer coisa. Pra qualquer coisa? É. Carquejo, bolo. Carquejo, bordo. O bordo sabe que remédio é bom? Pra figo. Pra figo, né? É. É. Eu sei. É o melhor remédio que eu tenho em braço plantado ali. Meu quintal ali. Remédio de figo. O senhor toma bordo de vez em quando? Tomo, nossa Deus. A boca amargou, tem que beber ele. É figo. A boca amargou, bebe? Amargou, tem que beber. Uhum. Tá ali embaixo ali. Eu também gosto muito. Bolo, carquejo. É bom. E aquela erva cidreira usa também? A cidreira também. Pra que que usa a erva cidreira? Eu uso pra qualquer coisa. Só usa pra qualquer coisa. O cidreiro também é bom. É. É, rapaz, não bota mais esse tempo não, filho. Não bota mais. Você tem saudade desse tempo? Às vezes esse tempo a gente já lembra, mas era um tempo mais. Mas foi da agora, né? Mais difícil, né? Mais difícil. Mais difícil. Não é que nem agora. Agora é mais difícil. Não podia ter casa, não tinha casa, não tinha nada. Aqui antigamente, ali em cima ali, é capela, chamava. Ali em cima. Hoje é São Francisco. Sei. Porque tem o santo lá, ah. São Francisco. Ô, senhor Benedito, o senhor casou com que idade? Casei com 18 anos. 18? É. Como é o nome da sua esposa? Já falecida? Já. É Maria, Benedita Lourença. Dona Marina? É, já faleceu. Como que o senhor conheceu ela? Quando eu conheci ela... Que jeito que foi? Eu era solteiro ainda. Hoje, vamos falar a verdade, não falando mentira, o senhor compreende de verdade. Hoje, o senhor namorar uma moça, não vão pensar que é um mês, não. Que chegava, conversava, quando era tarde o pai dela estava na sua casa. Como é que é? Você vai casar com ela, mãe? E hoje? Hoje eu namoro uma moça aí, passa meio, 2 meses, 3 meses, 4 meses. Uhum. É ou não é verdade? Nosso tempo não era aqui nem agora não, meu filho. Mas e daí o senhor conheceu ela como numa festa ou como foi? Eu conheci ela numa festa. Aí conversei com ela. Conversa assim, né? Estão conversando, conversando. Quando chegou. Mas o senhor estava sozinho com ela ou não? Não, eu estava sozinho. Eu conversei com ela. Que a Maria Benedita Lourença até tem o meu papel dela ali. Quando eu conversei com ela, ela foi e falou pra mim assim. Tá bom, conversamos aí. Ninguém conversou de conversa com o casamento. Não. Não.
Aí fui embora pra casa, morava pra lá pra cima. Mas já tava interessado, né? É, eu não nem conversado com ela, não tinha conversado direito, não. É. Quando foi à tarde, chegou o pai dela. Escureceu. Afonso Italino. Afonso Italino. Chegou e falou pra mim assim, conversa com essa aí, como é que é? Você vai querer casar com a Maria ou não vai? Eu olhei bem, falei, eu não posso casar porque eu tenho 18, eu não estou perguntando. Eu dei. Marcou o casamento, um prato de 30 dias. Para casar em Monteiro Lobato. Hoje está certo, o senhor compreende a verdade? Hoje o rapaz vai, namora uma moça aqui, namora tá ali, se você quiser casar com ela, se não quiser, não casa, não é verdade? Não é mais nosso tempo, não. Acabou. Mas e aí, você, com prazo de um mês, você estava casando? Estava casado, não tinha mosquito, não. Só fazia oramento. Aí você arrumou sapato, arrumou roupa. Comia. Há que tempo? Andava com o pé no chão. Não tinha calçado, filho. Era o pé no chão se fizesse. Eu entrava para trabalhar, se eu entrava. Trabalhasse no mato. E entrava dentro do baixado. E hoje? Mas aí o senhor casou com a dona Marina, vocês foram morar onde? Morava com os outros. Eu não tinha lugar. Morava na casa dos outros? Morava no terreno dos outros. Mas porque aí o senhor foi trabalhar para alguém, aí a pessoa dava a casa para vocês? Dava a casa para morar. Mas foi lá em São Bento mesmo, não? Não, foi aqui. Aí vocês vieram para cá? Vieram para cá. Mas a família dela era de São Francisco aqui? Não, para esse lado, não? Não, não. Não era? Não. Vocês vieram pra cá porque deu certo de deu mim. Deu certo, graças a Deus. E quantos filhos vocês tiveram? Uai, que mil é só que eu tenho, o João, o Zé, dois, o Roberto, três, a Lana, quatro, a Lana, cinco. Cinco filhos? É, cinco. Mas e aí, a dona Marina teve esses filhos em casa ou no hospital? Não, foi em casa. Tudo em casa? E tudo em casa, que tem. Se tinha no hospital, não. Se tinha onde era parteira. Parteira, né? E hoje? Como que era a parteira? Como assim? O senhor que ia chamar a parteira na hora, não? Chamava, lá vinha. O senhor que chamava? Chamava. A dona Marina falava que estava... É, parteira. Estava na hora? Estava na hora, parteira. E hoje? É. Hoje tem que levar lá para São José? Hoje tem que levar longe, né? Tem que levar longe. Acho que é mais complicado hoje, né? Mais complicado. São José dos Campos, mais ou menos, eu tô com. Eu estava morando lá com 18 anos, na Joca, viu falar? Você conhece a Joca lá, né? A Joca por lá de baixo, hein? Que desce lá. São José dos Campos? É. Joca? A Joca, aquele lajão assim, encostado, que desce ali no. Logo nos pontos dos ondes ali, não tem o lajão. Ah, tem o banhado. Isso, é lá no banhado. Ah, sei. Aquela filha que tratava de Joca. Que é Joca? Guardar. É Joca, chamava ele lá. Eu tinha um. Morei lá um pouco lá com a minha sogra lá. E vim embora pra cá. Falei, eu não vou ficar mais aqui, não vou embora. Quer dizer que o senhor foi, morou um pouquinho na cidade morei também? Morei um pouco na cidade. O que o senhor foi fazer lá? Eu fui trabalhar pro Calipeiro. Ah, Calipeiro? É, no Calipeiro. E hoje. Acabou tudo aqui lá, não tem mais nada. Matarazzo, viu? Falou ah, Matarazzo, sim. É lá. Trabalhei lá no Matarazzo, trabalhei 3 anos no Matarazzo. Aí quando eu saí pra vir embora, eu tinha um homem que trabalhava lá, então eu tinha um caminho assim que passava, chamava Zé Soares, o nome do homem. Falou pro Sebastião, ele é filho do defunto que eu passo aqui, é Batista, que morava ali. Foi o ponto do senhor. Falou pro Sebastião, não passa aí que eu passo na hora de cair. Ele falou, não tá entre o rio. Quando ele jogou a mula pra. Teve o assim, todo, a firma parou. 400 machadeiros por dia. Vocês trabalharam no machado, então? No machado. Motosserra, nada. Nada. No machado, se quisesse, no machado. Mas cortava 6 metros bem e colhia e deixava enviado na pia. Assim. Era pra valer o quê? Era pra turma queimar no fogão de lenha. Queimar no fogão de lenha. Pra valer o quê, filho? Não valia nem 2 cruzeiros. Hoje, né, fala das cruzeiras, aquela vez não valia nada, mais nada de tudo mesmo. Trabalhava 30 dias de serviço contado. 30 dias pra você ganhar 30 mil reais por mês. Uhum. Por mês. E hoje?
Trabalho de serviço, não dá pra pagar o jornal daquela vez? É. É, verdade. Ô, seu Benedito, vamos voltar lá pra quando o senhor teve os filhos. O senhor lembra o que fazia com o umbigo da criança? Isso aí apareceu, eu guardava. O senhor não lembra? Não. Porque tinha uma turma que enterrava o umbigo. Enterrava, é verdade. Mas o senhor não lembra o que não, foi feito? Não lembro, não. Dos seus filhos, o senhor não lembra? Não, não. E o senhor não lembra também de como que fazia? A mulher tinha que ficar 41 dias no quarto, não tinha? De resguardo? Ficava. Dieta? É. A sua esposa fez isso mesmo? Também não? Fez. O senhor lembra da comida que ela comia ou não lembra? A comida que ela comia, não, ela comia esse feijãozinho, arroz. Mas não mudava a comida que ela comia quando ela estava de dieta, não? Não. Não mudava, não. E a criança não tinha que ficar no quarto até os sete dias? Ficava lá, sete dias lá. Sete dias? É. Por que ficava sete dias, você lembra? Porque tinha um mar de sete dias. Aquela leitinha hoje, não tem? A criança nasceu hoje. Já vai pro mundo. Vai pro mundo. Já que é o dia. E não colocava uma tesoura na parede, assim, com um rosário em volta, pra proteger? O senhor lembra disso? A vez que eu apanhava, né? A dona Marina, o senhor lembra dela colocar, não? Não, eu não lembro. Não lembro, né? Ô, senhor Benedito, senhor, toda hora o senhor tá falando, e hoje, né? E hoje, é. Tá muito diferente, então, do que tem. Hoje tempo. Tá. Melhorou ou piorou? Olha, de uma parte melhorou, de outra parte piorou. Qual parte que melhorou? É, porque aquela vez, se eu compreender, né? Mais barato as coisas, e agora aumentou muito, né? Aqui em São Francisco, mais ou menos aqui, o senhor lembra o tempo que era capela aqui? Não, não lembro. Capela? Não. Por acaso de paia? Sim, mas já me mostraram fotografia, mas eu não vi isso. Não chegou a ver, né? Não, eu vi a foto só. Aô. O senhor chegava, olha, já vou contar certinho, verdade, porque eu não estou falando mentira que nosso pai está vendo, que a gente fala, eu lembro de lá. O senhor chegava assim para comprar um arroz, para comprar arroz, se eu comprei aqui, não podia, não tinha arroz. Vamos pegar, fazia assim, o senhor se pegar para colher um prato assim, toma, leva para comer, leva. Não tinha valor. E hoje? O senhor está com quantos anos? 84, o senhor falou, né? É, está bem, 84 já, está bem. Daqui para frente, o que, que o senhor espera da vida? Agora, rapaz, não. Só Deus que eu sabia. Agora eu entrego o pai, só ele. Estou sendo verdade? Porque eu não tenho recurso de mexer. Aí precisa ver meu pé. Uhum. É. O que o senhor tem no pé? O que é? Olha, eu fui fazer um exame em São José. Até a Beth foi comigo, essa hora que tem aí. Chegou lá. Deram o exame até que a mulher falou para mim, para ela, que tinha que cortar de novo. É lá no convento, o senhor conhece o convento, né? Uhum. Que o jeito que tem. É cortar aqui para poder sarar, senão não sarar. Mas o senhor tem diabetes, não? O que é? Você não sabe? Não, não. Isso é da parte do sangue e coluna. Ah. Não governa. E o que o senhor fica fazendo aqui durante o dia? Eu fico sentado aqui, daqui eu sento, deito ali na cama, né? O senhor não vê televisão? Não, eu não vejo. Por quê? O senhor não gosta? Não, eu não gosto. Só ele gosta, eu não. A turma assiste. E rádio, o senhor não gosta de escutar também? Não, eu não tenho rádio também. Mas nem missa, nem Rádio Aparecida, você não escuta? Não, não. Rede Vida? Não. Eu não tenho, eu não tenho comigo, eu não tenho nada. Mas... Não, ele não gosta. Ah, ele não gosta. Ele aí falou... não tem porque não gosta. Ele não tem porque não gosta. Porque em casa tem duas televisões, foi tirado daí porque ele não quis televisão. Não, lá tem. Não quis? Não. O senhor prefere ficar assim em silêncio? Eu fico em silêncio, quietinho lá. Mas o senhor não conversa com Deus, não faz oração? Eu converso com Deus, eu converso. É? Ah, não, eu não esqueço dele nenhum. Uhum. Nosso pai, capaz, eu não esqueço dele nenhum. Mas o senhor conversa com oração? Conversa. Ou conversa mesmo? Como eu que converso, é? Converso, não, não. Não esqueço não de Deus. Não esquece? Ah, de Deus, eu não esqueço de jeito nenhum. E o que o senhor pede para Deus? Eu peço para Deus me ajudar, né?
Deus ajuda, aí eu não tenho mais o que fazer. Né? Uhum. Eu fico ali deitado, na cama, 3 vezes por dia, noite, eu fico por dia. E a dieta do senhor é normal assim? O senhor pode comer de tudo ou tem alguma coisa que o senhor não pode comer? Olha, eu como só feijãozinho, arroz, uma carninha. Uma carninha? É. Uma salada? Uma salada, couve, essas coisas. É isso que o senhor come? Como. E toma os remédios que tem que tomar? É, o remédio toma. Né? Tem que tomar, né? Tem. Então tá certo. Mas então, a nossa conversa era essa aí, seu Benito. É. Se o senhor quiser falar mais alguma coisa, eu agradeço. Depois a gente vai. Eu vou fazer o filme bonitinho e trago. É, não, o que eu sei é só isso. Não sei mais. Não, o senhor deve saber bem mais coisa que eu que não estou sabendo perguntar. Bem mais coisa. É. O senhor lembra o que, que vocês comiam quando o senhor morava lá em São Bento? Como que era o café da manhã, o almoço e a janta seus? Lá era feijão com arroz e meio-dia era uma misturinha. Não, mas de manhã comia feijão com arroz? Comia feijão com arroz mesmo. De manhã? É, mas não tinha mais jeito, é o que tinha, só eu comprava uns pão pra comer, só de... Mas e tomava um café? Café. Mas o café seu, Zé, adoçado com o quê? É, com açúcar, na chaleira, de tempo. Açúcar? É, açúcar. Mas é aquele açúcar escuro? É, escuro. Como é que se chamava aquele açúcar, o senhor lembra? Era um açúcar refinado. Era refinado? Era, hoje não tem mais. Ah. Acabou. Eu não vi lá. Não chamava açucrão aqui lá? Você não lembra desse nome? Sucrão de rapadura. Sucrão de rapadura, é esse aí. É, rapadura. É. Sucrão de rapadura. Mas vocês não faziam, por exemplo, café de garapa? Não tinha um caçador pra moer? Nós não tinha caçador, não. Não? Não, não. Quando levava lá, é outro que levava. Mas o café era seu? Vocês que a mãe colhia, secava, fazia tudo? Mas e aí, a carne de porco tinha sempre lá, não? Eu tinha. Tinha sempre? Tinha. Então todo dia comia uma carninha? Todo dia? Não, de vez em quando. De vez em quando? É, porque não era... Não tinha... Não era que nem agora não, que tem um doce de misturada não, tem frango por outro lado, tem qualquer coisa não. Não? Não, não. Mas você, por exemplo, não fazia um virado de banana, assim, de vez em quando, com queijo? Olha... É difícil. É? É. Então era o arroz com feijão? Era o arroz com feijão, só. Era isso que você tinha sempre? Tinha, tinha, não faltava. Mas vocês não comiam, por exemplo, não comiam assim, taioba, inhame? Não, não, não. Caruru? Não, não tinha. Serraia? Não. Lá não tinha, não tinha. Não? Não, não comia não, isso? Não, não, não era pura caliqueira, não tinha. Não, mas peraí, lá em São Bento? É em São Bento. Não tinha, lá não tinha não. Não tinha pra comer isso aí? Não, não. Porque eu tô perguntando na casa dos seus pais, não lá na, não onde o senhor morou em São José. É na casa dos seus pais mesmo, né? Ah, do meu pai, né? Meu pai, verdade. Eu comia arroz só. É. Desse jeito aí, porque não tinha mais, não tinha mistura. Porco não podia ter. Ah, mas o senhor falou que tinha o capado, onde que era? O capado era aqui, pra cá, no terreno com o Padre Maria, não sei mais. Ah, tá, então não era sempre que teve, não? Não, não, era pra cá. Não era lá, não, pra cá. Era de fundo com o Padre Maria. Tinha um lugar que vocês não podiam criar nada, então? Não, não, não dava lugar de jeito. O patrão não deixava? Não, não deixava. Podia fazer o que quiser. Não dá nem pra plantar não, cana, não, nada, um nada, milho, nada. Um feijão, nada, não, uma, nada? Uma abóbora, nada? Nada, não dava, não. Eu trabalhei com o Padre Maria na Pedra Vermelha. Foi lá 3 anos, saí de lá, mas lá não tinha jeito, não dava não. Até hoje. Então hoje tá bom, né? Hoje tá bom, graças a Deus. Comparando com aquele tempo, né? É. Foi o tempo, nossa revolução.